Jornal de Mato Grosso. Oferecimento. SIC Construção Construindo Ideias. Sim, a sua escolha em TV por assinatura. E Casa Domingos. Há mais de 40 anos, uma casa de amigos. Para desengarrafar o trânsito e facilitar o vai e vem dos moradores e turistas, durante a Copa do Mundo de 2014, está em discussão a implementação de um novo meio de transporte coletivo. E hoje, uma caravana saiu de Mato Grosso em direção à Europa para conhecer as opções. Duas opções são as mais cogitadas. Uma delas é o BRT, sigla em inglês, que significa Trânsito Rápido por Ônibus. A outra é o VLT, Veículo Leve sob Trilhos. Ambos têm o objetivo de agilizar o transporte e diminuir o engarrafamento. No entanto, no centro de Cuiabá, o assunto ainda é novidade para o povo. VLT e BRT, a senhora já ouviu falar? Não, ainda não vi. VRT? Esse é o ônibus, é o cartão único? VLT, acho que é um trem rápido, né? Eu não acredito, não. Que me parece que isso é um linguajar inglês. Querem colocar o inglês aqui para o cuiabano aprender. Então eles têm que falar o português, claro. A primeira opção cogitada pela AGCOPA foi a construção de dois eixos viários para o BRT, com investimento estimado em mais de R$500 milhões. O sistema de ônibus articulados foi a opção implementada na África do Sul para atender às necessidades do Mundial de Futebol. Esse doutor em logística e transporte explica as vantagens e desvantagens dessa opção. As vantagens do BRT, eu diria, a primeira seria a flexibilidade do sistema do BRT, porque ele permite, inclusive, depois até prolongar as linhas troncais para acesso em outros, em locais onde se demanda um maior crescimento de passageiros. E também a questão da tarifa, né? Se equipara à tarifa que já existe no sistema hoje. A desvantagem é que é um veículo, né? É automotor, é um ônibus e está sujeito a eventuais problemas que tem com os nossos ônibus, né? Já o VLT, sistema não poluente, que ainda requer estudo e desenvolvimento de projeto, é mais rápido, mais confortável e utiliza tecnologia de ponta. Porém, ele custaria o dobro para os cofres públicos, como explica o professor. Eu diria que é uma solução excelente, ótima para o sistema, mas cara. Ela tem um custo elevado. Se o poder público ou quem de direito tiver o aporte de recursos para viabilizá-lo, naturalmente eu optaria pelo VLT. Entre os especialistas, as opiniões se dividem. Os defensores do BRT acreditam que uma mudança nos planos agora iria atrasar as obras para a Copa. Já os adeptos do VLT acreditam que o sistema articulado de ônibus está ultrapassado. Existe ainda aqueles que defendem a implantação dos dois sistemas. Hipótese descartada até o momento pelos gestores. No início da semana, durante a posse do atual presidente da AGCOPA, ele explicou que esse é um ano de muita tensão e expectativa em torno das obras. E para tomar uma decisão acertada, uma comitiva liderada pelo governador Silval Barbosa está indo para a Europa acompanhar de perto o funcionamento dos dois sistemas em Portugal e na Inglaterra. Eu acredito que nesses 20 a 30 dias, no máximo, essa questão estará definida. Se nós realizarmos a altura que eu penso e tenho certeza que vamos realizar, podemos, como muitos falam, vocês entram na história de Mato Grosso. Se nós não realizarmos, entramos também. É bom caprichar, então.